Adriane Santos, mais uma vez aqui com vocês para convidar para a primeira marcha virtual de Teresa de Benguela. Agora já estamos quase no encerramento e no dia 25 muitas atrações para vocês. Vem com a gente nas nossas páginas do Facebook e Instagram. No sábado, dia 25, a partir das 10 da manhã, vamos estar transmitindo muita coisa. Tem arte, cultura, dança e movimento. E a partir das 17 horas estaremos com o canal Nós Aqui, diretamente de São Paulo, Brasil. Vem com a gente!